Veja que relíquia essa 150, a Titan. Ela é uma 2004 partida. Então, estou mostrando para vocês, pessoal, que veja que motocicleta muito nova, muito conservada. O cliente já tem ela há um tempinho e ela chegou para fazer um serviço aqui na minha oficina. Então, resolvi gravar um pouco para vocês e alguns detalhes que tem que vocês visualizar que ela é bem nova, bem conservada. Essa motocicleta ainda é uma das mais vendáveis da Honda. Ela tem um comércio aí fora do normal, fora do padrão. Aqui na cidade de Caruaru, né, no estado de Pernambuco, eu já vi motocicleta dessa. Pessoas vendendo, pedindo 10 mil reais. É isso mesmo, você não escutou errado. 10 mil reais em uma motocicleta dessa. Vocês visualizam como o motor dela é bem chutinho, não tem vazamento. Ela tá bem originalzinha. A única coisa que eu não gostei dela, pessoal, foi esse guidão. Esse guidão tá desvalorizando a motocicleta. Então deixa aí abaixo o que é que vocês acharam desse guidão. Eu achei ele muito feio. Essa moda desse guidão aí já passou. Isso aí, lá na década de 2012, 2013, esses guidões fizeram muito sucesso. Hoje em dia não faz mais. E aí tem pessoas que utilizam esses guidões. Veja a pintura dela, ó, bem novinha, motocicleta bem alinhada. A frontal dela tá bem alinhadazinha, questão de bengala, mesa, de quadro, que é muito difícil você ver uma motocicleta dessa bem alinhadinha pelo uso, né, e pelo tempo de uso. E muito menos ver uma bem conservadazinha, ó, questão de carenagem, tanque, os pneus. Ela tá bem conservado. O cliente disse que não vende ela. E uma motocicleta dessa é na faixa de 7 a 8 mil. E tem pessoas que eu já vi vendendo por 10 mil reais. Parece brincadeira. A chapa do motor vocês veem que é bem originalzinha. Não foram pintada, né? Repintada, é bem original. O quadro dela tá bem novinho. Só que a parte lá embaixo, ela tá com um furozinho que eu vou mostrar para vocês. E é um defeito crônico dessas motocicletas. Toda vez que você for comprar uma titãzinha dessa, você tem que verificar o quadro, aquela parte da balança que fura. Com o tempo estoura ali, que um ferrugem, devido à terra e à água que entra, né? A motocicleta vai rodando, a roda vai girando e vai entrando terra no quadro. Então, se você não lavar, sempre não fazer uma manutenção, ela com o tempo fura. Então, deixa aí abaixo de qual cidade vocês nos seguem. Se vocês teriam coragem de pagar entre 8 ou 10 mil reais numa motocicleta dessa, então deixa aí abaixo. Vou mostrar para vocês, ó, que o quadro dela tá se furando, ó, aqui embaixo, ó, perto da balança. Vocês, toda vez que for comprar uma motocicleta dessa, tem que se atentar para isso aí. Que isso aí é um dos defeitos crônicos desse modelo de motocicleta. Não sei porque a Honda tirou de comércio, né? Que é uma das motocicletas mais quentes. Tá vendo, pessoal? Tá furado aí, ó. Tá furado, ó. Isso é o único defeito que essa motocicleta tem. É que esse quadro faz sair. É o único defeito que ela tem. Tirando isso, a moto é impecável. É uma das motos mais que Honda. Mais que roda, né? Então, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Se inscreve no canal e tamo junto.